Olá, bem-vindos ao meu canal. Eu sou Luciana Dignone, autora e romancista. Aqui, semanalmente, trago lugares, culturas e tradições que são utilizados por diversos autores em livros e produções cinematográficas. No vídeo de hoje, quero contar uma experiência vivida por mim há anos atrás e que foi digna de filmes de Indiana Jones. Então, segura um pouquinho aí que logo depois da vinheta eu conto essa história para vocês. Então, hoje quero contar uma experiência, um jantar tradicional cazaque. Para quem não sabe, eu morei no Cazaquistão de 2009 a 2011 e uma das coisas que se destaca no país é a gastronomia, que é bem diferente. Por terem sido um povo nômade, a alimentação do país é à base de carne. Lá, além de comerem as carnes normais, tradicionais, que também comemos aqui, eles comem cavalo e camelo. O prato nacional se chama Besbarmaque e consiste em uma mescla de duas ou três dessas variações de carnes, cozidas e servidas por cima de uma massa, uma espécie de noodles um pouco mais largo. O nome Besbarmaque significa cinco dedos, porque originalmente o prato deve ser comido assim, com as mãos e sem o uso de talheres. E ainda tem muita gente que segue essa tradição de comer o prato com as mãos. O interessante desse prato é que, por ser uma comida tradicional, normalmente é servida em eventos importantes, como casamentos, batizados e datas comemorativas. Em 2010, eu fui convidada a participar de um jantar em homenagem a uma figura pública brasileira. E é claro que esse era o cardápio do dia. Para aumentar ainda mais a formalidade do evento, além do tradicional besbarmaque, uma cabeça de ovelha também foi servida como uma iguaria, que é uma espécie de iguaria para eles. Isso porque a cabeça de ovelha é servida em ocasiões muito, mas muito especiais. É um símbolo de grande respeito aos convidados. Normalmente, as partes da cabeça são distribuídas hierarquicamente, conforme a importância dos convidados à mesa. Os olhos normalmente ficam com os anfitriões ou para os homenageados. Em seguida, as orelhas, a carne e, por fim, o miolo para os convidados não tão importantes. No meu caso, na verdade, esse era o meu caso, e acabei tendo que comer o cérebro mesmo. Depois de ver a homenageada comer o olho da ovelha em praticamente uma única mordida, foi a vez dos garçons servirem o cérebro para nós mortais. Eles iam passando com o miolo em uma bandeja e cada um de nós ia agarrando um pouco com os dedos e colocava na boca. Eu tinha recebido uma dica crucial de uma pessoa que já tinha participado de uma cerimônia dessa, que era para acabar logo com essa agonia. Ela me disse: "Luciana, pega um pouco, coloca na boca, toma um gole de vinho que desce igual remédio." E foi o que eu fiz. Mais tarde, quando fui contar essa história para um amigo, ele me deu uma dica infalível para me safar desse tipo de situação. Me disse que, quando é chamado para um evento desse tipo de cerimônia, ele sempre diz ser vegetariano. Bom, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Aproveito para agradecer quem já me segue aqui nas minhas redes sociais. E se você ainda não é assinante do canal, aproveita para se inscrever, além de curtir e compartilhar esse vídeo. Isso ajuda demais a divulgação do meu trabalho. Eu fico por aqui e te espero até o próximo encontro. Um beijo!